câmera. Aí galera, ó, o escritório tá assim hoje, tá bem legal. Marzinha azul. Nosso amigo Daniel aí fisgando a sua lajeira. Tem certeza que é um atum. Não aguento mais pegar atum, cara. E vamos lá. Vou tirar o peixinho. Vamos ali, meladinha. Olhete. Aí pessoal, o brinquedinho. É o que? O 20º? Será? Tá filmando, não parou não, não parou não. Aí galera, tá aqui ó, no escritório. Tá difícil. Ô Pinga, vai aparecer nós também aqui, pô. Tem vidinha mais barata, viu? Vai no preço.